Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox, Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Na sequência, agora a gente vai deixar com você um vídeo que a gente está disponibilizando para que você assista aí. Oi, gente! Eu tenho certeza que você adora conversar por aplicativos e mandar um monte de emojis para qualquer tipo de situação, né? Mas será que você entendeu e tá usando eles direitinho? No vídeo de hoje, vou te mostrar 10 emojis que você provavelmente entendeu errado. Mas fica tranquilo, porque eu vou explicar o que eles significam, tá? Mas antes de começar, você já se inscreveu no meu canal? Você pode tirar todas as suas dúvidas sobre tecnologia e eu te ajudo a escolher melhor os produtos com meus conteúdos. O primeiro emoji da lista é super recente e chegou aos chats de vários aplicativos, dando um verdadeiro show de inclusão, gente. É essa figurinha aqui. Pode parecer que é alguém que não tá escutando ou quer que você pare o que tá fazendo para escutar ela, né? Na verdade, essa figurinha simboliza uma pessoa com deficiência auditiva. Legal, né? E ela é só uma num pacotão de emojis de inclusão que foram lançadas no fim do ano passado. Tem essa, que mostra a força de uma prótese, de cadeirantes. E até essa aqui, que não é um cachorrinho passeando. Esse emoji é a de um cão-guia, que muitos deficientes visuais têm para andar pelas cidades. Demais, né? Vamos pro próximo? Esse aqui eu tenho certeza que confunde muita gente. Olha só, já viu essas mãozinhas juntas e achou que era pra mostrar como se duas pessoas estivessem batendo as mãos, sabe? O famoso toca aqui. Elas até funcionam assim, mas a ideia original desse emoji é pra ser usado como agradecimento e até como uma reza ou oração, sabia? Dá pra usar quando você quer falar que alguém mandou bem em alguma coisa ou até pra agradecer alguém por ter feito algo que você gostou. Outras mãozinhas que não são o que parecem estão nesse emoji aqui. Parece que é pra alguém parar de falar alguma coisa ou dar uma pausa na conversa, né? Mas sabia que esse emoji representa o abraço na cultura japonesa? Legal, né? E também pode significar que a pessoa tá aberta a te ouvir e te ajudar. Então já sabe, pra parar, dá pra usar outro emoji que nem esse aqui, tá? Tá gostando do vídeo? Então deixa um comentário e me fala qual é o emoji que você mais usa. Agora vou te mostrar uns emojis de carinhas que confundem muita gente na hora de conversar. Pode acreditar. Já viu aqueles memes com pessoas que mandam essa carinha de choro pra falar alguma coisa triste? Então, gente, esse emoji é pra mostrar que você tá chorando de rir e não de tristeza, viu? Não vai confundir. Pra mostrar que você tá triste, pode usar esse aqui, que é o emoji mais indicado pra essas situações, tá? Cuidado pra não errar e criar um climão na conversa, né? Outro emoji que tem uma carinha que gera bastante confusão é esse aqui. Tá achando que é pra mostrar um assobio, né? Até pode ser, viu, gente? Mas ele é muito mais usado pra mandar um beijo. Essa confusão acontece porque ele não tem outro sinal que indica um beijo, né? Tipo esse aqui, que tem um coraçãozinho junto. E como ele também não tem nenhuma expressão mais carinhosa, parece que ele tá só assobiando pra dizer que tá fazendo algo legal. Tipo quando seu amigo fala que tá trabalhando e você tá de folga. Se você quer mandar um beijinho, envie esse emoji aqui. É muito mais direto e evita confusão. E pra fechar os emojis com rostinhos, olha só esse aqui. Já usou alguma vez pra falar que você tá doente ou não tá se sentindo bem? Tem muita gente que também acha que ele significa tristeza. Mas na verdade, esse emoji é pra mostrar que você tá super cansado ou até entediado. Só não vai confundir com esse aqui, tá? Esse é pra mostrar que você quer dormir ou tá quase caindo de sono. Antes de ir pro próximo, não esquece de deixar um like se você gostou do vídeo, tá? Agora, quero ver se você sabe pra qual situação esse emoji aqui serve. Se você já usou achando que era pra fazer um charme durante a conversa ou até pra ser brincalhão, vou te falar que não é bem por aí, viu? Gente, esse emoji significa uma pessoa que quer dar informações, sabia? Não fez sentido? Calma que eu te explico. É como se ela segurasse uma bandeja invisível e tá pronta pra te servir de alguma forma. Pra você entender melhor, o nome desse emoji é pessoa no balcão de informações. Bem diferente de como a gente usa ele, né? E outro emoji com pessoas que você pode ter entendido errado é esse aqui, que tá com as mãos na cabeça. Às vezes a gente usa pra falar que alguma coisa deu errado ou até que ficou surpreso com alguma notícia. Mas ele tem outro significado bem legal. Sabia que as mãos na cabeça formam a letra O? Tá, mas o que isso tem a ver, Lu? É bem simples. Esse emoji significa a palavra ok em alguns lugares do mundo, principalmente no Japão. Legal, né? Mas se você não quiser confundir ninguém na conversa, também dá pra usar esse aqui, que significa a mesma coisa.
Esse aqui parece uma estrela cadente, né? Ela é muito usada para mostrar alguns sentimentos, como alegria, conquistas e outras emoções positivas, né? Só que esse emoji simboliza tontura, sabia? Você já viu em alguns desenhos quando o personagem bate a cabeça e fica tonto? Então, é a mesma coisa. Dá até para usar quando você não tá se sentindo bem ou tá com a cabeça muito acelerada. E para fechar, esse ventinho aqui. Mas será que ele representa um vento ou você entendeu errado? Gente, é super comum usar esse emoji quando a chuva e o vento estão bem fortes, né? Só que a ideia dessa figurinha é usar para quando você quer mostrar velocidade. Sabe quando você tá atrasado para um compromisso e tem alguém te esperando? Você manda esse emoji para falar que tá correndo, sabia? Tá com pressa. Viu só como tem um monte de emoji que a gente acha que é uma coisa, mas na verdade é outra? E não esquece de me contar nos comentários qual deles foi o que mais te surpreendeu. Gostou? Então comenta, deixa o seu like e me acompanha sempre aqui.